coisa boa. Calma aí, Gabriel. Olha lá, Zola. Vim de cacetada. Gabriel, passa a linha aí, que sai. Aí a minha fica pesada. Você passa, eu jogo a bola pra você, aí você vai segurar e cai. Daniel, tira o roupão. A menina tá sentada aí no Gabriel, né? Acende uma chama em mim, então vem.
A mamãe gravou. Mãe, a moça aí foi pra fazer, mãe? Manda chegar. Mãe, a moça foi pra fazer. Thank you.